Hotel Center, você deve estar recebendo, se já não recebeu nesse fim de semana, a cartinha da Telesp, que você tem que habilitar até dia 2 de abril, certo? A partir do dia 2 de abril. A partir. Exatamente. Tá. Então, não espere, porque aí vai todo mundo ver no dia 2. Todo mundo quer no primeiro dia, então já compra antecipado, já deixa o aparelho reservado. Chega no dia 2, é só retirar com calma, não tem aquele tumulto, porque a pessoa vem pra comprar no dia 2 e pra habilitar no dia 2, então aquele tumulto. É, porque olha, tem meninas aqui que não acabam mais pra te atender, geralmente ninguém espera. Há 2 minutos atrás essa loja tava extra lotada, esvazia um pouco pra gente conseguir gravar, mas olha... Mesmo essas meninas todas, se vier um acúmulo muito grande, gente, você não vai conseguir ser bem atendido, né? Exatamente. Só na loja de Moema nós temos mais de 20 vendedoras para te atender. Quer dizer, então, você não vai esperar nada. Além disso, Cris, tem todas as marcas e modelos dos digitais compatíveis com a banda B. Você pode vir também comprar um aparelho digital se você receber a cartinha da banda B. Ou até comprar um digital para habilitar na banda A. Lógico. Claro, né? Lógico. Pode aproveitar já. Exatamente. Ainda tem os aparelhos, aceita o seu usado como parte de pagamento na troca por acessórios. Você vem, compra um aparelho novo e dá o seu aparelho como parte de pagamento na compra de acessórios. Já facilita bastante, né? Então, olha... Tá tudo aí pra você, todas as marcas, todos os aparelhos, todas as meninas pra te atender. Sempre lembrando, não deixe pra última hora, porque senão fica mó tumulto, você não vai comprar bem, a gente vai ficar chateado de não poder te atender da melhor forma possível. Tá bom? Recebeu a cartinha? Vem pra cá, já deixa tudo reservado. É, endereços? Avenida Jamariz, número 27, esquina com a Avenida Ibirapuera, telefone 531000, aqui abre todos os dias até as 8 da noite, sábados e domingos até as 6 da tarde. Ou na Faria Lima, 816-7488, ou no Centro Empresarial, 3741-3400. E ainda tem linhas convencionais para todos os bairros. É isso aí, Tel Center, seu futuro celular.